Menino, eu tava bem com você. E na saúde de quem você ama. Clínica Dofulus, localizada na Praça Celso Castro, ao lado do Banco do Brasil. Antigo consultório do Dr. Mauro. Realizando coleta em domicílio e aceitando todos os cartões de créditos. Marque o seu exame ou uma visita com os nossos colaboradores. Ligando para 0 Operadora 88 3565 0639. Ou chame no WhatsApp 99979-0797. Clínica Dofulus e o cartão de saúde Belvita. Saúde. Dos dois lados, indo pra lá e pra cá.